Hoje eu sou ladrão, artigo 157, as cachorras me amam, os playboys se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 157, a polícia bola um plano, sou herói dos pivete. Uma pá de bico cresce o zóio quando eu chego. Zé Povinho é foda, rou, né não, nego. Eu tô de mal com o mundo, terça-feira à tarde. Já fumei um ligeiro com os covardes. Eu só confio em mim, mas ninguém cê me entende. Fala, gira bem a pé, papagaio aprende, a vagabundo assalta banco usando Ultiversat, civil dá o bote usando caminhão da Light, presente de grego, né? Cavalo de Troia, nem tudo que brilha é relíquia nem joia, não. Lembra aquela fita lá? Ô, fala aí, John, o bico veio aí, mó cara de ladrão. Como é que é, rapa, calor do caralho? Cê sair, deixa eu fumar, passa a bola, Romário. Meio confiado, é, eu percebi, pensei, ó só, que era truta seu, ó o milho. E diz que tinha um canal que vende isso e aquilo. Quem é, quem tem M pra vender, quer um quilo. Um quilo de quê, Joe? Cê conhece quem? Sei lá, sei não, hein? Eu sou novo também, irmão. Quando ele falou um quilo, eu deixei o milho, a micha caiu. Mas onde é que já se viu assim? Tá de piolhagem, não vai daqui ali, mó chavão nesses trajes, de óculos escuro, bermuda e chinelo. Negão era polícia, irmão, mó castelo. Hoje eu sou ladrão, artigo 157. As cachorras me amam, os playboys se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 157. A polícia bola o plano, sou eu, os pivete. Negou, São Paulo é selva e eu conheço a fauna. Muita calma, ladrão, muita calma. Eu vejo os gansos descer e as cachorras subir, os dois peidar pra ver quem guia o GTI. Mas também, né, João, sem fingir, sem dar pano. É boca de favela, ô, vamos me convenhando. Tiazinha trabalha há 30 anos e anda a pé. Às vezes com a gueta de revolta, né? Que, né, nada disso não. Cê tá nessa, revolta com o governo, não comigo. As conversas, traidor, cobra cega, pensou, Zamora pega, negou, ele te pega pro de pátria e sujou, de bolinho, complô, pode até ser que tem, sei lá, qualquer lugar, vários tem celular. Não dá pra acreditar que aconteça, na hora do choque, que um de nós troque uma cabeça, porque por que pareça, pode ser, ó meu, o dia de amanhã, quem sabe é Deus. Eu não sei, não vi, não sou o morro cadeado, firmão, deixa eu ir, quem não é visto não é lembrado. Hoje eu sou ladrão, artigo 157, as cachorras me amam, os playboys se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 157, a polícia bola o plano, sou herói dos pivete. Família em primeiro lugar é o que há, juro pra senhora mãe que eu vou parar. Meu amor é só seu brilhante num cofre, enquanto eu viver a senhora nunca mais sofre. Tá daquele jeito, se é, é agora. É calça de veludo, é bunda de fora. Me perdoe, mãe. Se eu não tenho mais olhar, que um dia for te agradar com cartaz escrito assim: 12 de maio marrom, um coração azul e branco, e papel que pão. Seu mundo era bom. Pena que hoje em dia eu só encontro no seu álbum de fotografia. Juro que vou te provar que não foi em vão. Mas com pior de bacana não dá mais não. Xijão, falando sozinho, essa era da boa, hein? Põe dessa pra mim. O barato tá doido e os mano te ligou ali, mas tem que ser já. Sem pensar, sem querer, ponte daqui a pouco, 8 horas, 8 e pouco, tá tudo no papel pra arrumar os trancos, time. Tava montado, mas tem o que não pode, os mano. É do outro lado, mas é pela ordem, vamos dar mó mamão, só catar, demorou. Ó só, te pus na fita que cê é merecedor. Não vou te pôr em fita podre aliado. A cena é essa, ó, fica ligado. Um mão branca fica só de migué no bar em frente o dia inteiro tomando café, é nosso. O outro é japonês, o Kazu, que fica ali vendendo dog, talão zona azul. Cê compra um dog dele e fica ali no bolinho. Ele tem só um canela seca no carrinho. Cê liga a loira, né, então? Vai tá lá dentro, de onda com os guardinha, pan. Nessa aí que eu entro, é dois, tem mais um, foi quem deu, tá ligeiro. Na hora ele vai tá tchacá no banheiro. Tem uma XT na porta e uma Sahara. Pega contramão, vira esquerda e não para. A cara é direto e reto na mesma, até a praça, que tá tudo em obra e os carros não passam. Do outro lado tá a Rose de Golfe na espera. Dá as armas, malote pra ela e já era. Depois só praia e maconha, comer todas as burguesas em Fernando Noronha.
O dia D chegou. Se esse é o lugar, então aqui estou. Quanto mais frio, mais em prol. Um amante do dinheiro, pontual como o sol, igual eu. De roupão e capacete, no frio já é quente, ainda usando colete. Já era, tô aqui, e aonde cê tá, João? Tô vendo ninguém, e o japonês tá aqui não. O carrinho não tá, né? Daqui eu ganhei. Outro mão, nem comeu também, desde que eu cheguei. Mas por que logo hoje? Por que que mudaram? É difícil errar? Porque a fita é raro? Sei não. Tá esquisito, João. Tá sinistro. Não é melhor nós se jogar, ver direito em qualquer coisa? A loira vai ligar, não tem pressa. Cê é aqui, né, meu irmão, caralho? Porra, não dá essa. Só tem o Zé Povinho. E os motoboy, tá gelado? Vamos entrar, vagabundo, é nós. Nossa senhora, o neguinho passou a mil. Eu falei, nem ouviu, nem olhou, nem me viu. Minha cara é esperar. Eu não tiro os olhos. Lá dentro eu não sei. Meu estômago dói. Lá veio o truta, vamos! É agora, tudo errado, vambora, caiu, a fita sujou. Cadê o neguinho? Demorou, caralho, bem que eu falei. Todo fuça mudou, só tinha dois, mas tem três. O neguinho vinha vindo, do que vinha rindo. O pesadelo do sistema não tem medo da morte. Tomou o joelho e caiu como um homem. Na giratória, abraçado com uma lote. Eu falei, porra, eu não te falei, não ia dar pra mãe dele. Que a gente vai falar? Como vai chegar? Um filho pra criar, imagina a notícia. Lamentável, vamos aí, vai chover de polícia. A vida é sofrida, mas não vou chorar. Viver de quê? Eu vou me humilhar? É tudo uma questão de conhecer o lugar. Quanto tem, quanto vem, minha parte, quanto dá. Porque hoje eu sou ladrão. Artigo 57, as cachorras me amam, os playboys se derrete. Hoje eu sou ladrão. Artigo 57, a polícia bola o plano, sou herói de pivete. Hoje eu sou ladrão. Artigo 57, as cachorras me amam, os playboys se derrete. Hoje eu sou ladrão. Artigo 57, a polícia bola o plano, sou herói de pivete.